Bem-vindos à Real. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Qualquer coisa pode ser capturada. E qualquer. E aí, que onda? Tenha paciência. O ataque começa em 30 segundos. Esperar. Não me convém. Oi. Olá. Uma equipe não se faz sozinha. Compreendo. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Volte a atacar. Posso precisar disso mais tarde. Chegamos de ponto de controle.
a ser ótimo. Sinalizador de posição. Estava desejado. Eu estava aqui o tempo todo. Tentar de novo. Morse de plantão. E qual é a graça de jogar o solar? Reinhard, ao seu dispor! Protocolos de cura em andamento. Sinalizador em posição. Senhores,
Warrihon e Wetak. Se fora! 3-0. Mudando de lado. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Eu tô vendo que não vai dar pra trabalhar em silêncio. Posso precisar disso mais tarde. Os adversários atacarão em 30 segundos. Toquem em mim se não quiserem se queimar. Já. De começar de novo. Meu pen está carregando. Minha habilidade suprema está carregando. Temos erros. Minhas gratidões. Sempre pense em uma saída. Venha ao meio. Herói.
heróis nunca morrem, te pego. Assim não. Faltam 30 segundos. Agone, pagatorna-se! Obrigada. Onde é a dor? Minha habilidade suprema está pronta. Só 10 segundos. Vitória. Saudações. Da Tote. Jogada da partida. E qual é a graça de... Hackeiem o planeta. E qual... Você queria fazer isso mesmo? E... E aí... Viajando para Dourado. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. A maior arma de um guerreiro é a paciência. O ataque começa em 30 segundos. É hora de agir. Veja com os olhos.
Tem uma saída. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Meus amigos! Por que estamos aqui? Os adversários atacarão em 30 segundos.
aproveitar a calmaria enquanto posso. Saudações. Volta já já. Aquilo que está além de minha visão. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Merda. Eu estava aqui o tempo todo. Sinalizador em posição. Já volto. Gael, Domovol! Sinta a festividade. Início. Oh, aqui. Está quase pronta. Abra um fogo! Estou me atacando. Aqui estão os mundos. Sinta o medo do martelo! Você está na minha mira. Carregado. A gente se vê. Posso precisar disso mais tarde. Jogada da partida.
敵を食らえ。Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Chega de enrolação e se prepare. O ataque começa em 30 segundos. Segundo as estatísticas, eu geralmente consigo salvar a maior parte da minha equipe. Mas quem está contado? E aí? A justiça vem de cima! Fiquem atrás de mim. E aí? Bem melhor.
Ergam-se, heróis! Acionando a matriz! Vamos tentar de novo. Já volto. Venham aqui! A justiça vem de cima! Qualquer coisa vai ser criada. E temos erros. Widdick, agora sim! Estou me sentindo bem! Sinalizador em posição. Atravessem a eles! Sinto o medo do martelo!
precisar disso mais tarde. Eu estava aqui o tempo todo. Só você me Já volto. Eu dou um jeito de você. Que tal? Agradeço a assistência. Volto já já. Apagando as luzes. A realidade se curva à minha vontade. Meu Supremo está carregando. Obrigada. E aí? Por aqui! A gente se vê. Já volto. Tá sonhando, Matriz. O alívio é aqui. Eu agradeço. Minha habilidade suprema está carregando. Posso precisar disso mais tarde. A gente se vê. Eu vou. Agora tem que ocular! Sinta o vento do martelo! Acelera o Matrix! Tentar de novo. Moira, o sempre seu pensa em uma saída. Aos poucos.
jogada da partida. Viajando para Hanamura. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Vamos provar nosso valor em batalha! Os adversários atacarão em 30 segundos. Muito cuidado. Trarei todos de volta em segurança. Já. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Objetivo perdido. Novo ponto de defesa. Objetivo ativado. Atrás de você!
Gael da Mahal! Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Parece que eu tenho um tempinho para pesquisa. O ataque começa em 30 segundos. Tem seu máximo. Minha habilidade suprema está pronta. Depois, senhor!
Faltam 30 segundos. Pronto. Afastem-se.